Fala, pessoal, tudo bem? Tenho certeza que vocês já escutaram alguma história de alguém que já perdeu o barril na fábrica. Se liga aí que eu tenho umas dicas para vocês. Então, hoje o vídeo ele é diferente. Eu trouxe para vocês aqui as cinco dicas que mais bombaram esse semestre lá no Instagram. Então, dá uma olhadinha nos temas que eu já falei. Declaração anual de produção, gerenciamento de estoque, informações sobre responsável técnico. O uso de Grauler PET e, claro, informações para quem já perdeu o barril na fábrica. Se liga que é muito importante essa informação. Não deixe de assistir até o final. Você que é proprietário de cervejaria, não esqueça que até o dia 31 de janeiro de 2021 você é obrigado a enviar para o mapa a Declaração Anual de Produção. Nessa Declaração Anual de Produção deve constar todos os produtos que vocês fizeram em 2020 e os insumos que sobraram até dezembro de 2020. Nisso, você faz uma declaração e envia para o mapa. Isso é obrigatório e consta lá no decreto 6871 de 2009 no artigo 86. Não vai esquecer porque isso pode causar multa. Gerenciamento de estoque é uma atividade que pode fazer você economizar dinheiro e além disso evitar muita dor de cabeça. Poucas pessoas aqui é, têm possibilidade de ter fornecedor na própria cidade. E aí que você liga lá para a pessoa e fala: "Ó, oh, estou precisando agora de... 25 kg de malte pilsen... Posso ir buscar agora? Aí o cara vai lá e busca... Né? São poucas pessoas que têm essa, essa disponibilidade... Nós somos é, uma fábrica de transformação... E a gente trabalha com muitos fornecedores... Então você precisa ter um bom planejamento de produção... Para evitar que você... Ou inicie uma abraçagem e não tenha todos os insumos... Que isso é muito ruim... Ou que você não fique com a panela parada... Né? Então imagina que você tem... Uma programação de produzir... Três cervejas essa semana... E você não tem o insumo necessário. Aí você vai ter que esperar o é, frete para chegar, e às vezes o frete leva 5 dias, 7 dias, 10 dias para chegar. Se você estiver morando, por exemplo, eu moro no Recife e eu tiver que comprar um malte que vem de Campinas ou que vem de Porto Alegre e ele vai levar, sei lá, 10 dias para chegar aqui. Eu não posso chegar com a panela parada 10 dias porque é dinheiro que não vai entrar para a fábrica. Né? Então nós somos reféns de fornecedores. A gente tem que estar sempre se antecipando na hora de comprar os materiais. E a gente tem que estar controlando o nosso estoque. Existe uma regra chamada FIFO First In, First Out. Toda vez que você compra um material e ele tem validade, ele tem que ser colocado em ordem do que ele chegou. Então eu tenho que começar a usar o malte que está. É, foi o mais antigo que eu comprei e não colocar o novo por cima e começar a usar o novo, porque senão esse malte teu antigo vai vencer, vai criar caruncho e eu preciso estar tá sempre controlando isso. Uma visita, uma fiscalização do mapa e ele encontrar produto vencido na sua fábrica é multa. Né? Você ter fornecedores de vários é, produtos, você não souber controlar isso, você deixa de ter padronização. Né? Imagina assim, nós tínhamos... É, na época, quatro, no, meio que no início, três, quatro tipos de garrafa é, de cerveja, com cada um com uma tampinha colorida diferente. E aí, de repente, acabava uma cor de uma tampinha, eu ligava no fornecedor e ele falava: Olha, não tem mais, só tem de outra cor. E aí, imagina, rótulo. Eu não posso imprimir rótulo de um dia para o outro. A gráfica pede prazo, pede volume. Né? Então, eu não consigo fazer isso. Outra, já aconteceu duas vezes de faltar garrafa no fornecedor. Imagina você. Tá chegando no final de ano, alta demanda de pedido, de repente você vai no fornecedor seu e ele fala: olha, não tem garrafa, vai demorar um mês para chegar. Você vai ficar parado. Né? Então a gente tem que sempre trabalhar com estoque e gerenciando esse estoque. Imagina, é dinheiro, capital de giro que está parado ali. Mas ao mesmo tempo, se você não tiver um estoque razoável né, para fazer um giro, você não tem como fazer o fluxo de correr dentro da fábrica. Tá bom? Preste atenção nisso. Tá? Vamos, vamos dar mais atenção ao nosso, ao nosso gerenciamento de estoque. Lembra, FIFO, first in, first out. Isso vai lá para o BPF, tá? É importante você descrever como é o processo de gerenciamento de estoque seu. Você sabe quem é que pode ser o responsável técnico de uma cervejaria? Pois então, muitas pessoas mandam pergunta no Instagram, perguntando para mim se Fulano pode ser responsável técnico, outra profissão pode ser responsável técnica. Então, existe uma lista enorme de responsabilidade técnica que podem ser utilizadas é, dentro da cervejaria. O que você precisa primeiro ter ciência é o seguinte. Se o conselho de profissional é, emitir uma, uma responsabilidade técnica, significa que é grande chance que ele pode ser o RT da fábrica. Ele tem que ter experiência. Existem alguns conselhos, por exemplo, que vão criar algum empecilho, por exemplo, obrigando que o, o RT seja contratado em carteira. Isso eu já vi acontecer pela, pelo CRF, que é o Conselho Regional de Farmácia. Mas entre a lista dos profissionais mais comuns de você encontrar, como responsável técnico, estão os biólogos, os engenheiros, né? engenheiro químico, engenheiro de produção, engenheiro de alimentos, é, o farmacêutico, o nutricionista, o médico veterinário, a, o químico, químico industrial, o engenheiro agrônomo, o engenheiro agrícola, é, o pessoal de enologia. Então, esses são os de nível superior e também tem os de nível técnico. Técnico em agroindústria, técnico em alimentos, técnico industrial, técnico em biocombustível, técnico em cervejaria, técnico em ionologia, técnico em química, técnico em nutrição, técnico em bebidas e assim por diante. Então, o primeiro caminho que você tem que fazer é pegar esse profissional que quer ser o responsável técnico na sua fábrica, buscar o conselho de classe e questionar: olha, com essa formação que eu tenho, que ele tem, né, o profissional. Ele pode emitir uma anotação de responsabilidade técnica? Se isso for possível, ele sim vai poder emitir uma responsabilidade técnica e submeter no mapa. O que eu já vi acontecer, é talvez não encontrar na aba de profissões uma classificação para ele e vocês terem que abrir um chamado no mapa e eles terem que acionar o sistema de tecnologia para criar aquela função. Tá? Porque o mapa exige apenas que Tenha um responsável técnico e ele emita uma anotação de responsabilidade técnica. E essa obrigação, quem dá, e esse aval quem dá é o conselho de classe, seja o CREA, seja o CRQ e assim por diante. Tá? É, não vou entrar agora em méritos e discussão que existe entre o CRQ obrigar é, que somente os profissionais do CRQ sejam responsável técnico mas existe uma briga de classe e isso vai rolar por muito tempo ainda. Mas o que a gente está questionando aqui agora é quais profissionais o MAPA aceita como responsável técnico para entrar no CIPA e registrar o estabelecimento da fábrica como produção de cerveja. Tudo bem? Espero que esteja é, claro que várias profissões podem ser responsáveis técnicos e se você é, tiver alguma outra dúvida quanto à possibilidade de outros profissionais né, primeiro consulte o conselho de classe. Tá gostando desse tipo de conteúdo? Já sabe. Curte aqui porque isso ajuda a divulgar o material. Compartilhe com aquele seu colega que quer ser responsável técnico. Se você está se formando agora, se aprimore nos conhecimentos de produção de cerveja, porque isso ajuda você a ser responsável técnico. E claro, né, faça seu comentário, faça sua pergunta aqui nesse vídeo. Que quando eu for vendo as perguntas, eu vou tentando responder para vocês. Tudo bem? Valeu, valeu, valeu. Acompanhe o nosso canal aqui. Tá bom? Nosso Instagram. Eu gosto muito de vocês. Tchau. O uso do Growler Pet pode ser uma estratégia bem interessante para as pequenas fábricas, principalmente para se reinventar quanto à venda direta. Você pode usar o Growler para poder encher o chope fresco. Você pode comprar uma torneira dessas que fazem vaso de conta pressão e ela pode ser adaptada ou diretamente no tap da câmara fria ou até numa chopeira. Outro ponto positivo também é que você pode fidelizar a sua marca no próprio Growler. E você ainda pode dar desconto para o seu cliente que voltar com o da sua marca para encher lá na sua fábrica. Olha só, quanta estratégia legal pode ter! Ah, você só tem que tomar cuidado, porque o prazo de validade dela, é, por ser pet, talvez perca a carbonatação mais rápido. Né? Mas ela dura ali de 7 a 15 dias tranquilamente dentro do Growler Pet. Né? Então, é uma ótima alternativa para delivery, né? para você fazer venda direta para o cliente final, ou até para abastecer ponto de venda. Pense nisso. O único problema é que algumas pessoas vão pensar. Que você também está aumentando o número de plásticos no meio ambiente. Né? Então tem o lado positivo e o lado negativo. Pense nisso. Mais de 50 pessoas responderam a minha enquete que já perderam algum barril na sua micro cervejaria. Se somar o valor de R$ 600 reais de um barril novo para cada um desses barris, a gente já tem mais de 30 mil de prejuízo somando essas cervejarias que estão participando dessa enquete. E o pior é que eu recebi mensagem das pessoas. Falando que esse sumiço né, que eles tiveram de barril não era por engano. Né? Tem uma maldade aí no meio dessa situação. Vamos discutir sobre isso? Parte da culpa desse processo todo é, é do PDV, do ponto de venda, lá do bar. Né? Então, a partir do momento que ele recebe o barril é, da entrega da fábrica, ele é responsável pela guarda deste material e até a devolução dele quando o funcionário for entrar lá no bar para poder. Buscar. Mas a cervejaria também tem o seu papel de culpa. Né? Então, a partir do momento que você tem várias entregas por semana 15, 20, né? até mais, né? Tem grandes fábricas que tem muito mais do que isso. Você não pode mais é, ficar lembrando de onde que você entregou. Você não pode confiar mais na memória. Né? Então você precisa se organizar para que você encontre esses barris e que você vá buscar no momento certo, que você faça a comunicação com o próprio PDV. Você não pode ficar deixando lá o PDV, acumulando, acumulando barril, porque eles também não têm espaço para ficar estocando. Né? Então isso pode gerar um conflito e às vezes o teu barril pode ficar é, no lugar sem muita supervisão e isso pode fazer com que suma o teu, o teu material. Né? Então vamos discutir. Quer saber algumas dicas sobre como lidar com essa situação? Aproveitando que você está nessa etapa do vídeo Queria pedir para vocês, se vocês gostam desse tipo de conteúdo Compartilhe Encaminhe para as pessoas, peçam para elas se inscreverem A gente precisa chegar nos 10 mil inscritos Para poder ganhar o Arrasta Para Cima Para levar vocês para os links externos Que são direcionados para os conteúdos que a gente Produz também lá no Youtube tá? Mas está gostando? Faz o que? Compartilha, faz o que? Dá um like E faz o que? Comenta, isso é importante para a gente Vamos lá Uma dica ti. muito importante. Numere o seu barril. Para a hora que você fazer a contabilidade, você saber qual é o número que você está procurando. Isso é muito importante. Coloque também identificação visual. Pinte o seu barril, coloque logomarca, crie um lacre, é, sei lá, um cabo de aço, alguma coisa que identifique o seu barril. Porque se mesmo assim ele sumir, aí sim você já vai pelo menos pensar que não foi por engano já foi uma maldade aí com que está coloque na mão do funcionário que está fazendo entrega e coleta um livro de protocolo esse livro vai estar tá registrado o número do barril e o funcionário do pdv lá do bar vai assinar o recebimento e no mesmo lugar que ele assinou o recebimento quando forem fazer a coleta lá no bar o funcionário lá do bar do pdv vai dar a baixa que você está retirando o barril do pdv isso é importante para o controle dos dois lados tanto do pdv quanto da própria fábrica e por último é, emita uma nota fiscal de remessa em nome do próprio PDV, do barril que você está levando. Não é uma nota fiscal de venda do produto shop É uma nota fiscal de remessa que você está transferindo um equipamento, um ativo da sua fábrica, no valor de, sei lá, R$ 650,00, direcionado ao bar, para que quando você faça a remessa de volta, né, você debaixa nessa nota. Dá trabalho? Dá. Mas um barril que você perder... E você tiver o prejuízo de 650 reais, você vai ver que isso vale muito a pena. Tá? Então, é, siga essas dicas. Se você faz de algum outro jeito diferente, comenta aqui embaixo para a gente poder compartilhar essas informações com as outras pessoas. Quais são os métodos que você usa para proteger e não fazer, não perder os seus barris nos pontos de venda? Um abraço e até a próxima! Se você quiser saber mais dicas como essa, também acompanhe a gente lá no Instagram, arroba cervejariapatilu. E se for para beber, que beba local. Até o próximo vídeo. Tchau!